Mais perto quero estar de ti, Senhor. Mais perto quero estar de ti, Senhor. Em teus átrios para sempre te adorar. Em teus átrios para sempre te exaltar, a minha alma te almeja tanto, não suporta a tua ausência. Vem enxugar o meu pranto com o poder da tua presença. Lembrando que esse hino aí que eu tô tocando é autoral, né? Hino de igreja, por mais que muitos fiquem falando aí mal, né? É, cantar hino de igreja, mundo gospel. Mas quando há sinceridade, seja música secular, música. Eu não gosto nem desse termo, gosto de música de Deus, já digo assim. Aí a coisa flui, né? Não afinei muito bem o violão porque tive uns probleminhas que o próprio afinador não estava afinando bem, então foi manualmente, é complicado. Eu já até tinha prometido uma live musical, né? E vai assim mesmo, não estou muito me importando se vai aparecer gente, se não vai aparecer. É isso que eu quero é pro canal. E uma hora a gente tem que dar um basta também naquela temática lá, né? Porque tem outras coisas para fazer aqui no canal. Deixa eu ver. Aí se eu já tô aqui nem mais perto teus átrios. Vou ter que. Quero tocar isso aqui, a única saída. Vamos lá. Olhe, preste atenção no que eu vou lhe dizer. O mundo é uma ilusão, não vale a pena nele viver. Escuta um conselho de amigo que quer o seu bem. Faça o que um dia eu fiz pra ser feliz como eu sou também. Corra logo, aceite a Jesus. Tudo vai ser diferente na sua vida. Saia das trevas, venha para a luz. No fim do túnel, essa é a única saída. Jogue fora essa chance, hoje é o seu dia de sorte. Só Cristo pode tirar você do poder do inferno e da morte. Escolha é sua, lágrimas e dor, alegria e paz. Saia da contramão, mude a direção, pensa Satanás. Um pouco desafinado, hein? Live, lives. E essa daqui. Ainda que não floresça a figueira, que não haja fruto
na videira. Ainda que falte paz e abunde guerra, que terremotos castiguem a terra. Prosseguirei firme na fé, Jesus. Não abandonarei a minha cruz. Serei fiel até o fim. Não te deixarei, ó Senhor, porque tu és tudo pra mim. Joia rara de muito valor. Serei fiel até o fim. Não te deixarei, ó Senhor, porque tu és tudo pra mim. Joia rara de muito valor. Pouco violão desafinado, as letras eu já não me recordo mais, tudo eu fiz na época, né, que congregava. Aqui são mais de 120 ou 130 hinos aqui, uma pelada toda aí. E alguns desses eu cantava até em igreja, né? E tenho um sonho de um dia poder gravar algum desses hinos, né? É meio complicado. Aqui afinar tudo certinho. E aqui, isso aqui são outras dezenas que são seculares. Hino da harpa. Achei uma flor gloriosa. Hino da harpa eu sei pouco, né? Tem que ensaiar. Renova-me. Aliás, aqui, né? Renova-me, Senhor Jesus. Já não quero ser igual. Renova-me, Senhor Jesus. Põe em mim teu coração, porque tudo que há dentro de mim necessita ser mudado, Senhor, porque tudo que há dentro necessita mais de ti. É, isso é do cantor cristão, né? Renueva-me, Senhor Jesus. Já não quero ser igual. Renueva-me, Senhor Jesus. Põe-me em seu coração. Porque tudo que há dentro de mim necessita ser cambiado, Senhor. Porque tudo que há dentro de mim necessita mais de ti.
tomado em tus braços, has me dado salvação, e tu amor has derramado em mi coração. Eu não sei agradecerte lo que has hecho por mim. Solo puedo darte ahora mi canción. E hoje vou dar graças, graças, Senhor. Graças, mi Senhor Jesus. Graças, graças, Senhor. Graças, mi Senhor Jesus. Tua vida entregaste. Agora, como é que é? Essa música é do Marcos Vinte. Graças, é espanhol, mas é bem bonita. En la cruz des tu vida, entregaste tudo ali. Vida eterna me regalaste al morir. Por tu sangue tenho entrada ante trono celestial. Solo puedo confiadamente ante ti. E hoje vou dar graças, graças, Senhor. Graças, mi Senhor Jesus. Graças, graças, Senhor. Graças, mi Senhor Jesus. Valorize o que você tem. Você é um ser, você é alguém tão importante para Deus. Pare de ficar sofrendo angústia e dor com esse seu complexo de inferior, dizendo às vezes que não és ninguém. Venho falar do valor que você tem. Eu venho falar do valor que você tem. Ele está em você, o Espírito Santo se move em você, até com gemidos inexprimíveis, inexprimíveis. Aí você pode então perceber que para ele há algo importante em você. Por isso levante e cante, exalte ao Senhor. Você tem um valor quando o Espírito Santo se move em você. Você tem um valor quando o Espírito Santo se move em você. Você tem um valor quando o Espírito Santo se move em você. É. Somente que eu me recordo, né? E começar a ensaiar. Encha-me do teu poder, pois de ti eu quero ser. Espírito, encha meu ser. As minhas mãos,
As minhas mãos eu quero levantar e em louvor te adorar. O meu coração eu quero derramar diante do teu altar. Espírito, enche a minha vida, encha-me do teu poder, pois de ti eu quero ser. Espírito, encha meu ser. As minhas mãos eu quero levantar e em louvor te adorar. O meu coração eu quero derramar diante do teu altar. Diante do teu altar. É, se eu tocar, onde que eu tocava, eu aprendi a tocar sozinho em casa, meio autodidata, e às vezes tocava em igreja assim. Ô, Mikael. É, mas essa música não é minha, é cantor cristão, né? Ah, o povo some, né? Como é, quando é coisa de que é relevante, até edificante. Aí tem gente que diz assim: bah, que canal ruim, né? Fala até palavrão, né? E porque não tem nada de edificante, mas quando é pra estar aqui, né? Algo edificante, louvor edificante, não tá, mas tudo bem. É o YouTube também. Eu tinha uma, vamos dizer assim, uma lista, um set list, né, de hinos, tanto de harpa cristã, cantor cristão, etc. Eu acabei esquecendo, faz muito tempo. Eu tocava em 2000 e... Eu tocava razoavelmente, eu não sou nenhum mestre, não sou músico, não sou nada. É só as notas básicas que eu sei tocar. Não sei fazer muito solo, nada disso. Então, em 2008, acho que 2007, 2008, comecei a tocar. Em igreja, né? Com um público aí, às vezes, de 40, 50 pessoas, às vezes 100, olha lá. E às vezes eu tocava meus hinos, inclusive, né? Eu me recordo que uma vez eu fui tocar numa cidade, eu não tinha nem violão, não tinha nada. Daí o cantor lá disse assim: o irmão sabe tocar? Eu disse: é, só um pouquinho. Se não quiser tocar, aí toca. Ele prestou violão, toquei. E o povo lá gostou a beça, pegou no fogo, né? Pessoal do Pentecoste. Isso foi em 2008. É uma cidade chamada de Biguaçu. Fica meio distante da minha cidade aqui. Depois eu acabei sabendo que o mesmo que fez isso pra mim acabou falecendo, lamentavelmente. Essa música eu tocava muito, mas ele não tá muito afinado, talvez não vai pegar muito. Ah, toca um pouco, mas que é bom. Comecei a aprender a tocar violão em 2005. Fazem 14 anos, né? Demorou um ano para mim aprender a fazer isso aqui que chama de pestana, né? Que eu fazia isso aqui, que é o dó, para fazer o fá, que é isso, né? Demorei. Eu fazia assim, não ia certo, até que foi. Tem gente que pega rapidinho, né? Tremendo e poderoso,
justo, santo e maravilhoso, Rei da glória, Pai divino, elo e vitória, autor da fé, toda fé, fé, Jeová Rafa, Rabi, Adonai, Yeshua. Magnífico Senhor, honra e o domínio pertencem a Ti, pois Tu és soberano, não há outro ser igual a Si. Eu tenho esse hino aí no canal, tava mais cantando, um violão afinado, tudo certo, hein? Quando enfim chegar a hora em que eu terei vitória, verei na glória o meu Jesus que vivo está. Porque Ele vive, posso crer no amanhã. Porque Ele vive, temor não há. Mas eu esqueci a nota. Eu bem sei, eu sei que a minha vida está nas mãos do meu Jesus que vivo está. Esse não é bonito. Ela também ouvia demais nas igrejas, na igreja. Aí tem aquele. Esse aqui já tô rouco. Eu navegarei no oceano do Espírito e ali né? Esqueci a letra. Eu adorarei ao Deus da minha vida. Espírito, Espírito que desce como fogo, como que em Pentecoste e enche-me de novo. E aí vai. Não toco em uma igreja. Eu tô fora de igreja, né? Tô 10 anos fora de igreja. Aí ninguém concede a oportunidade de ser membro, tem que frequentar pra ter. Eu canto aqui no canal, né? Faço alguns hinos e a minha vida de igreja é essa, né? Eu sou a igreja. A gente é a igreja, né? Então não tem que ter nenhuma atrapalhada. A guitarra, a base, eu sei tocar, porque é quase a mesma coisa que o violão. Já toquei, Mikael, a base de guitarra. Inclusive na igreja, mas faz tempo, né? 10 anos, não mais 10 anos, 2008.
Eu queria aprender a tocar, aprender algumas notas, teclado, ou piano, ou órgão, né? Aprendi as três, quatro notas básicas. Eu tenho que afinar com o afinador do computador, porque tá, tem corda desafinada. E esse aqui, o violão até tem o afinador, mas não afina muito bem. Sabe tocar o piano muito bem? Um pouco? Ó, que bom. Ah, eu amo piano. Piano, sax também. Quando sax, aquela guitarra, não, aquela gaita de fole, né? Aqui na boca também. Muito quando a pessoa sabe tocar, né? Muito bonito. Gostaria de aprender um dia isso aí. Como a minha noção é zero de música, porque claro que a gente sabe fazer o lá, fá, sol, lá, si, vai, e aí vai, né? Agora, eu não tenho muita noção, né? É, tocava flauta, olha só. Boa noite nele, parece. Ah, aqui eu fiz um hino bonito uma vez, deixa eu ver se eu recordo. Dias de luta, você acha que não vai resistir? As aflições te sufocam, declarando vitória sobre ti. Não tem força para vencer, refém do sofrimento, necessitando de ajuda. Ai, que grande tormento! Não se desanime, nem se desespere. Cristo é sabedor, ele ajuda. Então, olha aqui que eu fiz, que agora não me recordo. Vamos ver. Passa o tempo, mais perto se chega do grande acontecimento, a partida da igreja. Os sinais a todos alertam que Cristo breve virá. Tu que dorme se desperta pra lá no céu entrar. Virá. E não tardará virar os seus buscar, suas palavras não hão de passar. Virá e não tardará virar os seus buscar, suas palavras não hão de passar. O mundo jaz no maligno, tão distante da luz. Triste será o destino para quem negar a Jesus. Relógio do tempo, relógio divino, já está marcando a última hora. Cristo está te chamando para te levar para a glória. Virá e não tardará virar os seus buscar, sua promessa se cumprirá. Virá e não tardará virar os seus buscar, suas palavras não hão de passar. Virá
Jesus buscar seu povo, em breve virá. Virá. É, para quem crê na vinda de Cristo, ele virá um dia, né? Sim, eu fiz na época, deixa eu ver, 2006 ou 2007. Eu estava começando a pregar, ou iniciar a pregar. É minha essa, autoral minha. É, o hino se chama Virá. Quanto mais se passa o tempo, mais perto se chega do grande acontecimento, a partida da igreja. Os sinais a todos alertam que Cristo breve virá. Tu que dorme se desperta para lá no céu entrar. Virá e não tardará, virá os seus buscar, sua promessa se cumprirá. Virá e não tardará, virá os seus buscar, suas palavras não vão te passar. Pois vem, o mundo jaz no maligno, tão distante da luz. Triste será o destino para quem negará Jesus. O relógio do tempo está marcando a última hora. O relógio divino, o relógio do tempo está marcando. Cristo está te chamando para te levar para a glória, porque virá, virá, virá e não tardará, sua promessa se cumprirá. Eu gosto desse hino. É bem simples, né? Não é um hino muito coisa, mas ele traz uma mensagem boa, né? De esperança para aqueles que sofrem dessa vida, de vida eterna, que Cristo um dia vai vir. Enfim, quem está chegando aí, isso tudo aqui que eu já mostrei no início são os hinos meus, né? Autorais. Estou aguardando aí. Se um dia Deus tocar em alguém para me ajudar a gravar, né? Alguém que possa, já falei com várias pessoas, mas até agora nada. Eu não tenho condições de gravar que seja um CD, que agora não é mais CD, né? Tudo digital, né? Eu tenho aqui para gravar mais de 100 músicas. Ou letra, lindo, né? Deixa eu ver essa daqui. Eu tenho que afinar o violão um pouco melhor para cantar. Tem que encontrar a afinação certa também. Muitos vídeos que eu já cantei. Aqui também já está no canal aí, né? Eu não estou sozinho, tenho um amigo que me acompanha todos os dias. Eu não corro perigo, estou protegido pelo divino guardião. Eu não fico desesperado, conheço muito bem aquele que está do meu lado. Ele sempre estende para mim as suas mãos. A minha rocha, a minha força, o meu pão de cada dia. O meu escudo, o meu refúgio, a minha alegria. O meu Deus é tão
maravilhoso. Meu Deus jamais me deixará no fundo do poço. Eu não estou sem rumo, um belo futuro está reservado pra mim quando chegar o fim da lida. Eu não vou retroceder, vou lutar sem descer pra honrar o meu Salvador, a minha vida. Yeah, e aí vai, né? Não posso fazer nada sem a ajuda dele, por isso entreguei-me a ele. A minha vida pertence ao Senhor, a minha rocha, a minha força, o meu pão de cada dia, o meu escudo, o meu refúgio, a minha alegria. Por aí vai, né? É. Amém. Bom, meus caros, essa live um pouco atrapalhada aí, que eu já até tinha prometido uma live musical no canal, foi feita. Espero que eu consiga afinar melhor o violão, sair até para cantar esses hinos, né? Ou músicas. Bem certinho aí, afinadinho até na voz e tal. Isso aí é um teste aí para ver como é que fica. Tá bom, meus caros? Dá uma inovada aí no canal, que é notícia, é isso, é aquilo, outro. Eu sei que isso aqui não traz relevância de visualização, também não traz dinheiro do YouTube, porque o pessoal não gosta de coisas boas, né? Gosta de tragédia. Essa é a grande realidade. Falando de tragédia, tá todo mundo aí. Tá? O interessante é que não são vocês, mas tem gente que dá lição na gente. É, que canal ruim, você sabe falar disso, falar aquilo. É. Tá bom. Quando quer pra estar nas lives boas, não estão. Abraço, boa noite e até uma próxima.